E aí galera do canal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma slime. Então, sem enrolação e bora pro vídeo! Time é assim, eu vou pro baile da gaiola. Primeira coisa, eu vou pegar uma pra me sentar. E galera, ignorem esse barulho de cachorro latindo de TV, porque meu pai tá vendo televisão, os cachorros estão latindo pra caraca e eles não param. Então nem tem como eu esperar eles pararem de latir, porque senão não vai ter vídeo. Então ignorem eles e foquem no vídeo. Bom, você vai precisar de um recipiente, tá? Peguei um recipiente assim mesmo, uma espátula ou uma colher. Eu tô usando uma Aí quem quiser vir like aqui no canal, coloque aqui embaixo e deixe do like. Bom, corante alimentício ou tinta, eu tô usando esse corante alimentício. Cola branca, eu tô usando essa duas porque uma da Mercury e uma da Cola, porque essa tá acabando, então muda essa. Hidratante corporal, qualquer hidratante, e espuma de barbear. Tem que ser espuma de barbear, tá gente? Não pode... bom, primeiro passo. Vamos colocar a cola no recipiente. Assim. Se a tua casa voará com tuas asas, não se abalará por pouco. Bom, gente, eu vou estar tentando trazer vários vídeos pro canal de slime, essas coisas assim. Eu parei porque, tipo, prova, escola, essas coisas, não dá, né? A gente se dá bem, você pega o telefone, liga e diz que pronta vem, já parti pra te buscar, eu não vou fazer um slime grande, vou fazer um slime pequeno. Bom, agora você vai colocar o hidratante. Pô, eu vou colocar o hidratante. Eu vou colocar uma quantidade, mas coloca uma quantidade pouca de hidratante. Dependendo do tanto de cola também, tá? Se você colocar bastante cola, você colocar bastante hidratante. Se você colocar pouca cola, eu não coloco muito hidratante. A gente vai dar uma misturada. Nada acabará com nosso jogo, nem mandinga. Foda-se as diferenças, tu bem, ela é pra ouvir da swinga. E vem logo pra cá ficar comigo, hoje é só você e eu vou virar essa pra aproveitar a cola dela. Bom, agora você vai pegar, tipo, de barbear. Aqui eu usei a Bozano, tá? Ela é uma marca, não é uma marca ruim, é uma marca boa. Aí a gente vai agitar bem. E não vai colocar muito, tá? Porque tem pouca cola. A gente se dá bem, você pega o telefone, liga e diz tô pronta vem. Colocar muito espuma também. E lá em minha casa de você. E mais ninguém, minha linda, a gente se dá bem, você pega o telefone, liga e diz não posso fazer slime sentado, então eu vou levantar e vou... E vocês não vão fazer o rosto, tá? Até que dá pra ver um pouco, porque eu não fico forte no slime sentado. Ó, vai ficar meio que nessa consistência, assim. Ó, meio cremosa. Meio iogurte natural, sabe? Vai ficar tipo isso, você não vai comer, pelo amor de Deus. Agora você vai colocar o... corante, eu esqueci. Tu sabe como eu fico se eu te vejo chorar. E quem perde com isso é nossa relação. Como é que alguém entende isso que a gente sente? Vem de momentos que só a gente viveu, vivendo sentimento hoje como ontem. Agora e sempre no futuro meu e seu, com tudo meu e seu. Nego que é meu é seu. Baby, só me diga por que não agora. Tem vez que a não gente quer descer, então vou dar tinta guache mesmo, que tu fica sabe mais como eu rápido. fico se eu te vejo chorar. E quem perde com isso é nossa relação. Então sim, galera, você pode dar tinta guache pra utilizar apoio de mim. Legal, eu coloquei aqui, do lado de fora do pote. Vivendo sentimento hoje como ontem. Agora e sempre no futuro meu e seu, com tudo meu e seu. Nego que é meu é seu. Agora e sempre no futuro meu e seu. Eu não com tô tudo meu e seu. deixar essa tinta grande porque ela é tinta de tecido, Agora e então fica sempre legal. no futuro meu e
você. Não ligo, mas é tudo mentira. De imaginar em outros braços, minha mente pira. Quando tô com raiva, ameaço cair fora. Acabo voltando atrás como um curupira. Ouvindo Jovem Maca, Laura Miller Mixtape. Eles gritam meu bordão, aprendiz, baby. Lembro da manhã de sol, eu com minhas meias verdes, ela sentada no... dançando break. Ela com as mãos na janela, mirando o horizonte. Muito atrás daquelas nuvens onde Deus se esconde. Onde o amor se esconde, onde a vida é bela. Parece perpétua, teu coração acela. Perco o tesão, a paz, a fome, o paladar. Faço músicas duras só pra me enganar. Mesmo que às vezes pareça que acabou de um canto. A real nada mudou, eu quero ou eu posso colocar só lubricado, eu posso botar o ativador de... É muito fácil, é lubricado e carbonato de sódio, tá? O ativador é lubricado, eu não uso bora. O aprendiz aprendeu a amar. Ainda tem uma também, porque acho que não era da minha casa lá. Então eu coloquei, ela falou que eu era um segredo. Eu coloquei um pouquinho, tá? Porque é espuma. Ela já tinha Com algumas amigas. Ficou com ciúme depois do que foi feito. Hoje elas não são mais amigas. E ela falou pra eu ficar direito. Eu vou acelerar o vídeo pra não ficar muito louco. Eu falei pra ela ficar de lado. Ela apontou alguns dos defeitos. Ah, bebê, eu sou todo errado. Guerra de orgulho, vaidade. Vai se sentir melhor se eu te falar que tudo que pensa sobre mim é verdade. Buscando sempre o que comemorar. E eu quero vários motivos pra comemorar. Ei, não somos compatíveis, só porque encaixamos. Feliz quando procuramos, triste quando achamos. Eu já vi essa história em outras folhas. A pessoa que tu escolhe fala que tu só faz mais escolhas. E eu só peço que cê fique bem, porque eu tô indo. Eu só peço que cê fique, agora porque eu fui. Como? Tá, pode ir. Vou colocar um pouquinho. Só, tá quase nada. Se encaixa é como se o mundo parasse. Como eu recebi um pouco de sei lá. Quando o abraço apertado se encaixa é como se o mundo parasse. Bem, claro. É como se a vida acabasse. Se vocês quiserem mais receitas de slime, é só botar aqui nos comentários e deixar bastante like. Eu trago muito mais vídeos de slime, porque eu tenho a cola transparente. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como ficou a slime que eu fiz, tá? Ela ficou totalmente fria porque eu coloquei corante, tá? Não é fácil, eu não coloco mais na dor de cada trago. Me afogo no seu afago. Perdido no labirinto do seu beijo. Se teu espelho isso é muito baixo, né? O microfone do meu tá muito bem. Pessoas que só aumentam meu desejo. Graças a Deus, tá com cada detalhe, celulite. O toque dos nossos corpos bomba mais que qualquer hit. Quando o abraço apertado se encaixa é como se o mundo parasse ali. Você gasta um pouquinho de dinheiro só pra comprar materiais e tal. Mas, velho, com dinheiro que você tem, você vai comprar material, entendeu? Quando o abraço apertado se encaixa é como se o mundo parasse ali. A gente tem 1 milhão de likes, não é? Como se a vida acabasse. Ó. Tá pronto nosso slime. Assim, tem gente que gosta dela mais grudentinha, mais durinha, que não gruda na mão. Eu gosto da slime mais grudentinha assim. Daí agora eu vou mexer um pouquinho nela pra vocês verem. Deixa aqui nos comentários também. Ela faz bastante clique. Vamos ver se ela faz bolha. Acho que não, hein? É que ela tá bem pequena. Mas, velho, até slime pequeno faz bolha. Uma mini bolha, uma mini slime. Daí agora eu vou pegar a slime que tava aqui no pote, jogando um pouquinho de ativador e misturando, tá? Que não desperdice slime, tá? Olha que barulhinho. E ela tá fluffy. Fluffy e glossy. Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, dê um like no vídeo e ative o sininho. Beijo e até o próximo vídeo.